Então, para falar um pouquinho sobre o mundo do agronegócio, está aqui comigo o presidente da Cooperativa Agroindustrial dos Produtores Goianos, comigo, Antônio Chavaglia. Presidente, como está o panorama do agronegócio hoje em nosso país, principalmente aqui no sudoeste goiano? Olha, o agronegócio ele continua pujante, né? Ele continua desenvolvendo em tecnologia, em todos os sentidos. O produtor rural tem avançado em todo sentido. Infelizmente, nós não temos governo que tenha acompanhado o estado de sustentabilidade na infraestrutura do país para nós aproveitarmos as oportunidades que existem no mundo para poder remunerar melhor o produtor rural. Quanto ao setor de grãos também, nós temos uma pujança muito grande na questão do setor de grãos aqui no sudoeste goiano. Qual é a projeção atual? A projeção, você tem aí as questões que o produtor não tem proteção, que é a questão de seguro de renda que tem em outros países do mundo, onde a sociedade de diversos países do mundo eu considero o agronegócio muito importante e sustentam esses produtores nesses países. No Brasil é completamente diferente. Primeiro vai os produtores para depois ir a infraestrutura. E isso tem um custo muito grande para o produtor. Lamentavelmente isso tem acontecido no país há muitos anos e nós vamos padecer por isso ainda por muito tempo, essa falta de infraestrutura. Mas eu acredito que o Brasil tem o potencial de atender demandas mundiais de alimentos, que nós vamos continuar trabalhando nesse sentido. Esperamos que esses governos entendam a importância do agronegócio e ajude a fazer infraestrutura que venha contribuir com renda, melhoria de renda para o setor do agronegócio. Bom, nós estamos conversando com o presidente da Cooperativa Agroindustrial dos Produtores Rurais do Sudoeste Goiano, comigo, senhor Antônio Chavaglia. Nós estamos recém saídos também aí da Tecnoshow, uma das maiores feiras do ramo, eu diria, não só de Goiás, mas do Brasil, presidente. O balanço da Tecnoshow, os reflexos da Tecnoshow a partir de mais esta edição, que a cada ano ela cresce mais. Eu acho que o balanço é positivo, porque ela está atendendo as necessidades, cumprindo seus objetivos, que é trazer todas aquelas tecnologias novas, tanto na agricultura como na pecuária, que existe no mundo. As empresas do mundo do agronegócio estiveram presentes e principalmente os produtores, que participaram efetivamente de tudo aquilo que foi demonstrado em tecnologias novas e adquiriram essas tecnologias, que é o mais importante. O produtor está investindo, acreditando no agronegócio, acreditando na evolução do agronegócio, mais do que as autoridades e cumprindo o seu papel dentro da porteira. Do lado de fora da porteira, vão continuar com esses obstáculos. Mas eu acredito que o Brasil tem um potencial muito grande de atender as demandas mundiais e o produtor está com essa esperança. Por isso que ele continua investindo e o Tecnoshow mostra todas essas tecnologias e esses potenciais que existem para ser trabalhado. E o papel da Comigo é levar essas informações através de tudo que é demonstrado lá para que o produtor faça a sua análise com muita responsabilidade, como ele está fazendo, e aquelas tecnologias apresentadas. Ele está adquirindo elas, seja tanto de cultivares como também de novas genéticas, e isso demonstra que o produtor está com muita esperança no futuro. Eu acredito que isso tudo que a cooperativa faz é em prol da busca de renda para o produtor, e o produtor está participando muito dessas atividades. E foi realmente uma feira que surpreendeu bastante pelo ano que nós tivemos e teve aí um número surpreendente de negócios, acima de R$1,4 bilhão, demonstra a importância do setor do agronegócio no estado de Goiás. A gente agradece muitíssimo, presidente, pela receptividade com a nossa equipe. Mais uma vez, é sempre um prazer quando o senhor vem a Jataí, a gente poder conversar com o senhor, trazer essas informações, essas projeções do mundo do agronegócio. Esteja à vontade para suas considerações finais e muito obrigado mesmo pela atenção.
Eu que agradeço a oportunidade. Eu acho que o produtor é um vencedor, um conquistador. Ele corre todos os riscos e o que a gente deseja é que nós possamos conseguir continuar com renda para o produtor rural, para ele se manter na atividade e investindo em novas tecnologias. Voltamos aos estúdios com Cidade em Foco.